Não adianta ficar animadinha, não. Foi a Carol que mandou eu trazer pra você, tá? Estou sendo educada. Ué, não vai ter ensaio hoje, não, com a líder de torcida? Tá fiscalizando meu tempo ou será que é só ciúmes mesmo? Ai, Valentina, tem mais o que fazer do que ciúme de você, né? A gente terminou. É, né? Deve ser bem difícil namorar alguém como você. Mas agora falando sério, Valentina, o que você veio fazer aqui, hein? Veio ajudar meus pais por quê? Caridade? Agora você quer fazer terapia espiritual com jardinagem? Você não tem nem roupa pra isso, Valentina. Olha esse casaco, vai sujar a sua unha. Me fala o que você tá querendo aqui, Valentina. Veio até me... Eu quero você, Luísa. Eu quero você. Eu sou apaixonada por você desde a primeira vez que a gente se esbarrou na faculdade. E eu sei que eu sou meio babaca às vezes, mas eu simplesmente não consigo evitar. Quando eu te vejo, eu te deixo irritada, você fica muito... Luísa, você não vai falar nada? Você é perigosa, Valentina. Você que é uma tentação. Por que eu te beijei aquele dia no meu jardim, hein? Não precisa se culpar, eu sei que a culpa é toda minha. Realmente, eu sei que eu sou irresistível. E obrigado por assumir que foi você que me beijou aquele dia. Continua sendo estúpida. Mas você nunca tinha assumido que foi você que beijou primeiro. Eu beijei primeiro? Nego até a morte, ó. Vem logo, amor!
você, pai. Você tá demorando muito. Amiga, olha, me desculpa, mas você errou. Vai, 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 vai. Ficou fofo, vai, próximo. Desse aqui. Duda, não vale olhar, gente. Não deixa ela olhar o presente. Vai. Chuta logo, amiga. Chuta, chuta. Tá. Eu acho que é um jogo de pratinho com talheres. Errou. Feio. Minha vez, vai. Capricha, tá? Sempre. Vou registrar, hein? O que ela tá fazendo? Vai gostar. Fala, gente. Tá linda. Vai, tira comigo, tira comigo. Pega outro, pega outro. Tem que acertar esse, hein? Eu acho que ninguém vai nos atrapalhar aqui. Obrigada. Mas me diz, Luísa, como é que ela tá? Conversamos esses dias. Eu a achei tão distante. Porque eu vi o quanto ela foi atingida com as fases do seu processo. Então me diz a verdade, Luísa. Ela tá melhor? Ela tá cada dia melhor, sim, Catarina. Sim, a gente conversa muito sobre as fases do nosso processo. E eu acho que cada vez mais ela tá curtindo a ideia da terapia. Sério? Uhum. A Valentina sempre foi tão teimosa. Ela tem essa coisa de carregar o mundo nas costas, sabe? E não querer pedir ajuda pra ninguém. É, a Valentina ela é teimosa sim, mas eu acho que se você souber conversar com ela, fica mais fácil. Você sempre soube lidar melhor com ela do que eu, que sou a mãe dela. Você sabe que, depois que nos aproximamos, eu também me aproximei mais dela? Nossa, eu confesso que eu achava que você não gostava de mim. Nós conversamos tanto ao longo desses anos, Luísa. Teve uma vez que você até me consolou, assim. Você veio me apoiar porque eu tava chorando depois de uma briga com a Valentina. E ali começou uma amizade, porque nós ficamos conversando por horas. E eu vi o quanto você preza pela família. Então iniciamos, nos aproximamos. Mesmo você não me apoiando, depois que ela abandonou a faculdade de Direito pra ficar com esse negócio aí de foto. Catarina, vira essa página. Olha a profissional incrível, a fotógrafa maravilhosa que a Valentina é. Às vezes, a gente precisa desapegar de como gostaríamos que as coisas fossem para realmente vivê-las da forma que elas são. Luísa, Luísa! Oi, oi, oi! Será que você poderia ceder a minha querida esposa para uma dança? Por favor! Com licença, Luísa. Oi. O que tá acontecendo? Que? Do nada, você é mãe e filha com a Jana? Ai, não começa, Eduardo, não começa. Uhum. Cuidado com a Jana, cuidado com a Jana. Jana? Jana de Naja. Que coisa horrível, amiga. É, não fui eu não, tá? Esse aqui vai dar esse apelido. Eu? Ah. Tu acha? Garota, dança que é pra disfarçar. Dança. Dança e faz a cobra. Amiga da cobra. Amiga da cobra. Tá lançando a barriga. Tô meu sobrinho. Bota meu filho. Socorro, Deus. Balança. É isso, filho. Felicidade. Que isso? Ué. Hoje quem vai fotografar sou eu e você vai ficar de minha modelo. Tá, deixa eu te ensinar então. Ué? Você acha que eu não sei fotografar? Ah? Você esqueceu que eu sou casada com a fotógrafa mais maravilhosa e talentosa? Tá bom, com uma condição. Qual condição? Você tem que me dar 50 beijinhos de cachê. 50 beijinhos de cachê? Uhum. Ah, eu posso pagar isso. Uhum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai lá. Você fica tão sexy quando fica sem graça, sabia? Abre aquele sorrisão pra mim. Linda. Linda, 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 linda! Tá bom, Luísa. Chega, chega. Só mais um. Só mais um. Agora eu vou cobrar aqueles 50 beijinhos que você ficou me devendo. Tá bom. Com juros, tá? 29. 30. 4. 5. 5,5. Sabe uma coisa que eu tava assim pensando, Valentina? Se você não quer fazer aquela massagem maravilhosa, me espera de bruços que eu vou pegar o creme. Dessa implicância toda. Eu nunca vi a Duda assim tão sem paciência. Eu acho que essa gravidez tá mexendo com a cabeça dela. É, Chico. Realmente, quando as mulheres estão grávidas, os hormônios podem ficar alterados, sim. Mas eu não acho que esse seja o caso dela. Agora ela travou uma batalha com a mãe. Cismou que eu não banco as escolhas dela. Falou que a mãe é preconceituosa, é intrometida. Ela custa reconhecer qualquer atitude legal que a mãe tenha tido. E sempre que a mãe faz alguma coisa, ela acha que tem um motivo por trás, um porquê. Conhecendo Dona Catarina como eu conheço, eu não posso dizer que a Duda esteja tão fora da realidade. Ela é sua mãe também, Valentina. Será que dá pra você me ajudar um pouco aqui? Desculpa, Tico, mas é justamente por isso. Ela é minha mãe também. Ela não tá sempre certa e você sabe que a mamãe precisa de limite às vezes. Eu sei que ela tem problema pra se comunicar. E que às vezes ela acaba metendo os pés pelas mãos, mas... eu vejo ela tentando, sabe? E eu sou filho dela também. Tem que existir uma espécie de respeito aqui. Eu te entendo, Chico. Só toma cuidado. Não vai sacrificar o seu casamento porque você tá colocando a mamãe como uma heroína perfeita em cima de um pedestal. Sacrificar o meu casamento? Um homem daquele tamanho não sabe se posicionar pra mãe? Pelo amor de Deus, Luiz, é um bundão! Mas, Duda, você acha que é uma questão de se posicionar? Às vezes eu tenho a sensação que ele só não enxerga ela da forma que ela é, entende? Luísa, a Jana não dorme em serviço. Como é que não enxerga aquelas falas preconceituosas, as críticas veladas o tempo todo? Meu Deus! Amiga, ele é filho. Pra ele é difícil ver a mãe dessa forma, sabe? Eu acho que você tá ali o tempo todo reforçando a pessoa ruim que ela é, assim. Não sei, eu acho complicado. Sabe o que é pior? Eu não desgosto dela. Também não morro de amores, né? Mas
não concordo, sabe? Com o jeito dela agir, pensar, se vestir, andar, falar, viver. Duda. Ah, sério, eu não queria me sentir vulnerável o tempo todo, é só isso. Duda. Cara, o Igor te ama. Ele é um super pai pra Ninha. Vocês têm uma relação super legal, vocês sempre dialogaram. Eu acho que você precisa escolher melhor suas batalhas. Quem é você? O que você fez com a minha amiga? Hein? Hein? Prazer, Jana. Vai, me ajuda aqui. Aliás. Oi. E aí? Esse poçante tá preparado pra ser dirigido pela Luísa Senna do Brasil? Tararã! Tararã! Ah, gostei da confiança, princesa. É isso aí. Cuidado. Pode deixar. Então a gente pode ir, né? Pode soltar, Valentina. Tá. Como sempre, as últimas a irem embora, né? Ei. O que tá te pegando? Eu acho que essa gravidez, né? Maternidade. Eu nem sei o que esperar, né, Luísa? Eu nunca sonhei em engravidar, você sabe? Eu fico lembrando de tudo que você passou depois que teve o Léo. Eu tô com muito medo, sei lá. Olha, Duda, posso lembrar tudo que eu passei com o Léo, mas depois que eu li aquela carta, eu sei que a depressão pós-parto me deixou marcas até hoje. A Ninha já falava quando entrou nas nossas vidas. Mas esse eu não consegui entender por que o bebê tá chorando. E se eu for uma mãe que não conseguir amamentar? E eu tenho muito medo do parto, sabe, Luísa? E eu também tenho medo de não poder mais chorar, de não ter colo, porque todo mundo fala isso, né? Depois que você é mãe, você tem que ser forte, e eu não sei se eu sou forte, eu não sei se eu tô pronta pra ser mãe. Nem sei se eu vou ser uma boa mãe. Ha ha ha!
Luísa? Luísa? Você tá bem? Você lembrou de alguma coisa? Luísa? O que foi? Duda, eu não quero que você passe por um terço do que eu passei. Então, por favor, não hesite em me pedir ajuda. Eu vou participar com você de todo esse processo. Eu tô aqui. Tô com você. Você quer mesmo fazer isso. A sua ação, ela interfere completamente na vida das pessoas que você ama. Você tem certeza da sua decisão.